quem é você? Eu sou o passado. O passado? Sim, algo que você nunca viu. Antigamente, tudo era diferente. Quando eu era criança, eu vinha para cá brincar com os amigos, pular das árvores, aonde a gente via os peixes nessa água cristalina. E hoje, tudo isso diferente. Não existe mais os pássaros, os animais. Tudo mudou. Que diferença isso faz? Vem comigo. E hoje já não podemos mais viver essa felicidade. Por quê? Por que não viver? Tudo diferente. As árvores de onde eu pulava não existem mais. Hoje a terra não tem água. Se até as estrelas morrem, por quê que uma árvore não pode morrer? Morre natural ou morre pela mão do homem. O que o senhor quis dizer com isso? Que não devemos matar uma vida que veio para dar sustentação e vida para nós. O ser humano precisa dessa árvore para sobreviver. Ou morremos dois juntos. Acho isso uma idiotice. Preservar algo e vai se destruir rápido. Por quê? Preservar uma coisa que vai se acabar em instantes ou minutos, meses, quem sabe. Idiotice. Completa idiotice. Eita, diacho. Somos já sumiu de novo. Meu Deus, e agora? Alguém! Socorro! Alguém me ajuda! Tá na hora de voltar.
corpo de gado.